A Polícia Militar foi acionada na manhã de ontem até o bairro Novo Oeste, porque, de acordo com informações de uma denúncia anônima, no local havia uma motocicleta abandonada sem as rodas, aparentando ser produto de furto. Os policiais foram até o local e constataram que essa motocicleta que você vai vendo, você que acompanha a gente pela TVC aí, realmente era produto de furto. A moto foi encaminhada ao terceiro DP e agora vai ser encaminhada novamente aí ao proprietário. Você vê, né? Os caras furtaram a motocicleta, deve ter acabado a gasolina, né? Deve ter acabado a gasolina, os caras deixaram a motocicleta aí e deu ruim, né? Deu ruim porque abandonaram a motocicleta. Se eles iam vender a motocicleta, não deu certo. Eles levaram pelo menos o pneu ali, né? O prejuízo é menos... de valia aí, porque levaram só o pneu da motocicleta. O pneu vale menos que a motocicleta inteira, né? Então, pelo menos isso, o proprietário da motocicleta tá dando graças a Deus. Agora, esses indivíduos aí, eles roubam, eles furtam, eles não estão nem aí. Não estão nem aí. De repente, essa motocicleta poderia ser de um pai de família que trabalha, que precisa da motocicleta para trabalhar. Graças a Deus, foi recuperada. E aqui elencar também um belo trabalho aí da Rádio Patrulha, do 2º Batalhão de Polícia Militar aqui da cidade de Três Lagoas. Nosso carinho, nosso abraço a vocês que estão acompanhando aí, pessoal, do 2º Batalhão de Polícia Militar, tá bom?